Estou nesse processo 506-31-30-17, depoimento do senhor Antônio Palocci Filho. Senhor Palocci, o senhor está sendo acusado de um crime pelo Ministério Público Federal nesse processo. Na condição de acusado, o senhor tem o direito de permanecer em silêncio. Se o senhor fizer uso desse direito pela nossa lei, isso não lhe traz nenhum prejuízo. Mas também a oportunidade que o senhor tem de falar no processo. Tudo o que o senhor falar vai ser considerado para fins do julgamento. O senhor prefere falar ou o senhor prefere ficar em silêncio, senhor Eu Palocci? prefiro falar, doutor. Excelência, como havia sido estabelecido no início da instrução, a defesa do ex-presidente Lula apenas gostaria de saber, para melhor se posicionar ao longo da audiência, se existe algum acordo de colaboração em curso e qual seria o status, eventualmente, das negociações. O Ministério Público pode esclarecer? Pois não. Nós não temos acordo de colaboração firmado com o réu aqui presente. Ele nos procurou, nós estamos conversando, mas nós não temos nada prometido, nem assegurado, nem garantido, nem ele nos trouxe elementos de prova que estão sendo utilizados em qualquer momento. Era o que eu poderia esclarecer. Tá certo. Então, repetindo, o senhor tem esse direito ao silêncio, certo? E a oportunidade que o senhor tem de falar no processo também, independentemente de acordo ou sem acordo, enfim. Senhor Palocci, eu vou fazer uma inquirição mais restrita aqui, objeto dessa acusação específica. Há uma referência na acusação de que a Odebrecht teria adquirido esse imóvel na rua Haberbeck Brandão, isso em 2010, para utilização pelo Instituto Lula. O senhor participou de alguma maneira desses fatos? Acredito que tenha tido uma participação relativamente próxima dos fatos, Excelência. E, de fato, eu queria dizer, a princípio, que a denúncia procede. Os fatos narrados nela são verdadeiros. Eu diria apenas que os fatos narrados nessa denúncia dizem respeito a um capítulo de um livro um pouco maior. Certo. Do relacionamento da empresa em questão, da Odebrecht, com o governo do ex-presidente Lula e da ex-presidente Dilma, que foi uma relação bastante intensa, bastante movida a vantagens dirigidas à empresa, a propinas pagas pela Odebrecht para agentes públicos, em forma de doação de campanha, em forma de benefícios pessoais, em formas de caixa 1, caixa 2. E esse foi um episódio desse conjunto de práticas que envolveu esta empresa em relação ao governo do ex-presidente Lula e da ex-presidente Dilma. Sim. E eu tenho conhecimento que participei de boa parte desses entendimentos na qualidade de ministro da Fazenda do presidente Lula e de ministro da Casa Civil da presidente Dilma. O senhor falou, ou melhor, o senhor Marcelo Odebrecht declarou em depoimento que o senhor era um interlocutor do grupo Odebrecht em relação a essas demandas financeiras da presidência da República e do Partido dos Trabalhadores? Eu não era um interlocutor de demandas financeiras, era um interlocutor da empresa para o conjunto da relação da empresa com o governo, não só assuntos relativos a contribuições da empresa, mas a metas da empresa, desejos da empresa junto ao governo. A empresa Odebrecht é a maior das construtoras do país, ela atuava em praticamente todas as áreas mais importantes do governo. Então, ela atuou desde o início do governo do presidente Lula. Eu os conheci antes do governo, eu estive com eles desde 94, quando o presidente Lula os conheceu. Em algumas oportunidades, esse conhecimento se deu com a minha presença. E, portanto, eu me tornei amigo dos principais dirigentes da empresa, doutor Emílio Odebrecht, doutor Pedro Novis, doutor Marcelo Odebrecht, desde antes do governo do presidente Lula ter início. Então, eu tratava de todo tipo de temas com eles, inclusive de temas ilícitos, inclusive. O senhor Marcelo Odebrecht, na verdade isso foi apreendido antes do senhor Marcelo Odebrecht apresentar, mas isso que foi discutido nesse processo e também no processo anterior, que é uma planilha informal do senhor Marcelo, de nome São Programa Especial Italiano, e que retrata aqui cerca de créditos de 200 milhões nessa planilha que teriam
vamos dizer, segundo o senhor Marcelo Bahia Odebrecht, seriam valores que eram administrados com o senhor. Isso procede, não procede? O senhor pode me esclarecer? O Marcelo não falou nenhuma mentira, doutor, mas as coisas, do meu ponto de vista, ocorreram de forma diferente, se o senhor me permitir. Eu gostaria de explicar como chegamos nisso. Perfeito. Se o senhor me permitir me estender alguns minutos, pode ser? Claro. Na verdade, durante o primeiro governo, primeiro e segundo governo do presidente Lula, as relações da Odebrecht com o governo foram muito fluidas. Tanto na área de construção civil, como na área de infraestrutura, como na Petrobras. A Odebrecht tinha uma intensa atividade na Petrobras, muitos contratos sendo realizados na Petrobras. E o relacionamento da empresa junto ao governo foi intenso, e as discussões que nós tínhamos com a empresa eram intensas. Veja, numa empresa desse porte, nem sempre a atitude do governo é de concordar com tudo que a empresa faz. Muitas vezes nós precisamos conter a força da empresa num determinado assunto que o governo quer fazer de forma diferente. No outro ponto, favorecemos a empresa num determinado momento. Não é uma reação, não é uma relação linear. Não é uma relação permanentemente pacífica. Às vezes ela tem momentos de dificuldade. Mas a Odebrecht, em particular, tinha uma relação fluida com o governo em todos os aspectos. Diria, partindo dos aspectos de realização de projetos, assim como participação em campanhas. Certo. As participações em campanhas se davam de todas as maneiras. A maior parte com caixa 1. Mas o caixa 1, muitas vezes, originário de atitudes e de contratos ilícitos. Então, o senhor pode exemplificar, assim, os contatos ilícitos que eventualmente geraram créditos? Ah, diversos. Os da Petrobras, quase todos geraram crédito. Mas o senhor tinha conhecimento disso? O senhor participava disso? Não participei de todos, doutor, porque a Petrobras não era a minha área de atuação direta, mas eu conhecia a relação da Odebrecht com a Petrobras, os ilícitos da Petrobras, na área de serviço, na área de abastecimento na área internacional eram bastante conhecidos. Na época eu os conhecia. Como é que funcionava em linhas gerais assim? Essas diretorias, elas foram nomeadas e ao longo do tempo se desenvolveu através delas. Na diretoria de serviços, o PT. Na diretoria internacional, o PMDB. E na diretoria de abastecimento, o PP. Se desenvolveu uma relação de intenso financiamento partidário. De políticos, pessoas, empresas, né? Então esse foi um ilícito crescente na Petrobras, até porque as obras cresceram muito e com elas os ilícitos. Então eu sabia disso, eu acompanhei algumas coisas, mas não era a minha área de atuação direta, isso é verdade. Como é que o senhor sabia disso? Porque eu era da cúpula do governo, doutor, não posso esconder o fato de que eu participava das principais reuniões de articulação do governo. Não era a pessoa mais importante, nem a segunda, nem a quinta, mas eu participava das questões centrais do governo. Então eu conhecia essas relações, conversava com o presidente Lula sobre essas relações. Por exemplo, quando o presidente foi reeleito em 2007, ele me chamou no Palácio da Alvorada e me falou, soube que na área de serviços e de abastecimento, a área internacional era menos nessa época, era o Nestor Cerveró, na época era menos, mas ele falou, eu soube que na área de serviço, na área de abastecimento, estava havendo muita corrupção. Eu falei, é verdade, estava havendo sim. Ele falou, e o que é isso? Eu falei, é aquilo que foi destinado para esses diretores, operar para o PT num caso, para o PP no outro. E ele falou, você acha que isso está adequado? Eu falei, não, acho que isso está muito exagerado. Eu falei, ele falou que estava pensando em tomar providência, ele não estava gostando porque a coisa estava repercutindo de forma muito negativa. Mas logo após veio o pré-sal. E o pré-sal pôs o governo numa atitude frenética em relação à Petrobras, e aí esses assuntos de listos de diretores ficaram para terceiro plano. Entendeu? E aí as coisas continuaram correndo do jeito que era. No meu relacionamento com a Odebrecht, eu digo ao senhor, eu algumas vezes pedi recursos para a Odebrecht, para campanhas. Normalmente não foi no período que eu era ministro, porque eu pedi antes de eu ser ministro, em 2002, e em 2006 eu já não era mais ministro. Então não foi durante o período que eu era ministro.
Mas no período que eu era ministro eu tive um relacionamento fluido com eles também, não escondo isso não. Esse recurso de campanha, inclusive para as campanhas presidenciais? Principalmente para campanhas. Eu praticamente só atuava em campanhas presidenciais e para campanhas minhas. A Odebrecht também fez doações para campanhas minhas, a meu pedido. Na última campanha que eu fiz para deputado federal foi em 2006. Eu até antes de vir aqui chequei no TSE se tinha alguma doação legal no meu nome e não tinha. Uhum. Se não tinha doação legal, eu lhe garanto que teve doação ilegal. Porque a Odebrecht não deixaria de doar para uma campanha minha, eu tenho certeza que ela fez doações importantes para mim também. Mas a Odebrecht fazia doações fortes na campanha. Como eu lhe disse, nessa planilha, muitos valores dela são valores pagos com bônus, com recibos. Sim. Mas a origem dos recursos nem sempre eram lícitas. O senhor Marcelo Odebrecht declarou, não só ele, que recebeu algum desses pagamentos, ou melhor, algum desses pagamentos foram feitos em depósitos no exterior em favor do senhor João Santana. Isso ocorreu mesmo? Eu nunca soube disso, doutor, porque deixa eu lhe dizer, quando eu peço um recurso para o Odebrecht, eu nunca peço, me faça um pagamento no exterior para tal pessoa, eu nunca fiz isso. Eu dizia a ele, ó, contribuam com a campanha do presidente Lula ou da presidente Dilma. Aí ele falava, estão pensando num valor de 50 milhões. Eu falava, ah, pode ser, depois mais tarde eu voltava lá, quem sabe um valor de 60 milhões. E digo uma coisa aqui, é importante, se o senhor me der mais um minuto, eu ressaltar um aspecto fundamental do relacionamento da empresa com o governo. Esse relacionamento sempre foi fluido e foi na base de confiança. Eu nunca tive, até o ano final do ano de 2010, nenhum valor estabelecido com o Marcelo Odebrecht. Nunca tive. Porque tudo que eu pedi, eles atendiam. Sim. É lógico que eu também não pedia coisas absurdas. Eram coisas relativas ao relacionamento, não lícito, mas ao relacionamento de uma grande empresa com um governo. Mas eles nunca recusaram, então eu não tinha valores estabelecidos com o Marcelo Odebrecht. Em 2010 ocorreu uma coisa estranha, porque a empresa do Odebrecht se mostrou muito tensa com a posse da presidente Dilma. E uma tensão que eu diria desproporcional, uma tensão muito grande. Porque havia uma razão para isso. No evento das hidrelétricas do Rio Madeira, onde a Odebrecht foi a realizadora do projeto, o senhor sabe que na área elétrica as empresas privadas fazem o projeto em parceria com as empresas públicas, não é? Elas desenvolvem o projeto e colocam em licitação, diferente de outras áreas onde é o governo que faz os projetos. Na área elétrica, as empresas fazem o projeto junto com empresas públicas e apresentam o projeto em licitação. Se elas ganham, a mesma empresa que fez, ela toca o projeto porque ela já investiu naquele estudo. Se ela perde, quem ganha a licitação paga para ela pelo estudo feito. Isso é normal, há décadas isso é assim, não me parece fonte de problemas reais, os problemas são outros, na verdade não é. E a Odebrecht, por ter feito o estudo do Rio Madeira, que gerou a ideia e o projeto de duas hidrelétricas ali, ela tinha uma vontade imensurável, uma vontade incontrolável de realizar as duas usinas. E a ministra Dilma, na época ministra da Casa Civil, foi uma barreira fundamental ao Odebrecht, que ela não queria que o Odebrecht fizesse as duas empresas, as duas usinas. Ela achava que era uma concentração de obras inadequada. E nos convenceu, a mim, ao presidente Lula, que não era adequado aquilo, mas ela liderou um embate muito forte com o Odebrecht nesse momento, que resultou no Odebrecht ter perdido a segunda licitação e ganho a primeira a um preço muito ruim. Do ponto de vista do mercado, parecia um preço muito ruim, muito baixo. Né? Então, quando a presidente Dilma foi tomar posse, a empresa entrou num certo pânico. E foi nesse momento que o Dr. Emílio Odebrecht fez uma espécie de pacto de sangue com o presidente Lula. Ele procurou o presidente Lula nos últimos dias do seu mandato e levou um pacote de propinas para o presidente Lula, que envolvia esse terreno do Instituto, que já estava comprado, e o seu Emílio apresentou ao presidente Lula, o sítio para uso da família do presidente Lula, que ele já tinha feito, já estava fazendo a reforma em fase final, e ele disse ao presidente Lula que o sítio já estava pronto, e também disse ao presidente Lula que ele tinha à disposição dele, para o próximo período, para ele fazer as atividades políticas dele, 300 milhões de reais. Eu fiquei bastante chocado com esse momento, porque achei que não era assim que era o relacionamento da empresa naquele
Mas o senhor estava presente? Não, não estava presente. Porque eu sei disso? Porque no dia seguinte, de manhã, o presidente Lula me chama no Palácio da Alvorada e me conta a reunião. Uhum. Me conta a reunião. Ele também se mostrou um pouco surpreso, porque ele falou, olha, ele só fez isso porque ele tem muito receio da Dilma. Sei. Porque ele nunca tratou de recursos comigo, tal, mas dessa vez ele tratou de um pacote de coisas e um recurso muito alto, e ele pediu para eu tratar desse recurso com o Marcelo Odebrecht. Aí é que surge essa tal planilha. Para mim, pelo menos. Para o Marcelo, ela pode existir há décadas, porque o Marcelo tinha lá seus controles, que eu nunca, sempre respeitei, nunca perguntei como ele controlava, como não controlava os recursos da sua empresa. Sei. Mas nesse momento, eu vou ao Marcelo e digo, Marcelo, o que, que está acontecendo? Por que, que seu pai levou uma reserva desse tamanho? Nós nunca falamos em tamanho de reservas, de conta corrente, nunca falamos sobre isso. Ele falou, não, meu pai acha melhor nesse momento, pelo fato da Dilma estar entrando, estabelecer de forma clara a relação, não mais, vamos dizer, não mais no fio do bigode, como a gente fazia, não mais na fluidez da confiança, mas numa relação mais explícita e mais objetiva, porque ele tem muito medo do comportamento da presidente Dilma ser um comportamento evasivo em relação aos nossos pleitos, e isso pode colocar em risco os nossos projetos. Uhum. Eu falei, Marcelo, eu não gosto dessa ideia de conta corrente, eu acho que nunca foi assim, não sei porque vocês reservaram 300 milhões, aí ele fez uma correção. Ele falou, não são 300 milhões, são 150 milhões, meu pai se equivocou. Aí isso, inclusive, dá origem a um e-mail que a senhora perguntou, se não me engano, para o Emílio ou para outra pessoa, de um e-mail que o Marcelo procura corrigir com o doutor Emílio, o senhor está falando errado. Eu li isso na imprensa, porque isso acabou saindo. Você está falando errado, não é 300, é 200, o outro 100 já foi dado, coisa assim. Há uma discussão entre eles sobre esses valores. E aí o que acontece? Eu volto ao presidente Lula, falei, presidente Lula, acho melhor a gente esquecer essa ideia de conta corrente. A empresa sempre contribuiu conosco, nunca houve dificuldades em relação a essa contribuição. Eu acho que estabelecer esse tipo de relação não é adequado. Ele falou, vamos ver, tal. Dias depois, o doutor Emílio volta ao presidente Lula, isso aí numa reunião no dia 30 de dezembro de 2010. Nessa reunião, o presidente Lula leva a presidente Dilma, a presidente eleita, para que ele diga a ela das relações que ele tinha com a Odebrecht e que ele queria que ela preservasse o conjunto daquelas relações em todos os seus aspectos, lícitos e ilícitos. Não, o senhor estava nessa reunião? Não estava nessa reunião. O presidente Lula, no dia seguinte, me chama de novo. Eu não era do governo nessa época, eu era deputado. Mas eu estava muito integrado na campanha da presidente Dilma, que acabava de ter sido eleita. Então o presidente Lula me chama de novo e fala, olha, o Emílio veio, tivemos uma ótima reunião e ele confirmou os 300 milhões e falou que pode ser mais se for necessário. E qual que era o ganho deles em oferecer 300 milhões? O ganho? Não havia um ganho específico, doutor, uhum. Mas o Odebrecht atuava nas hidrelétricas, o Odebrecht atuava na Petrobras, o Odebrecht atuava no Ministério da Defesa, o Odebrecht era o responsável pelo projeto de submarinos. Seria um favorecimento altamente, quando surgiram oportunidades? Não era uma pauta. O doutor Emílio, nessa oportunidade, não apresentou uma pauta de desejos da empresa específica. Uhum. Ele apresentou a vontade de que, com o governo da presidente Dilma, a relação da Odebrecht com o governo continuasse fluida. Uhum. Da mesma maneira com que havia sido a relação com o governo Lula. Essa era a questão fundamental. Por exemplo, lhe dar um exemplo. Quando o presidente Lula tomou posse, a Petrobras fez uma ação muito forte pela estatização da petroquímica, onde a Odebrecht tinha uma empresa, tem uma empresa chamada Braskem, que é a principal do setor. A eleição do presidente Lula reacendia a ideia da estatização. Então a Odebrecht pediu a mim para que, junto ao presidente Lula e a Petrobras, para que fizesse uma barreira de contenção a esse movimento, porque isso poderia significar a restatização dos serviços de petroquímica. Eu trabalhei durante 2 anos nesse projeto, com um grande sucesso. No caso do governo da presidente Dilma, tinha uma série de questões, como submarinos e a Petrobras, as sondas da Petrobras. Uhum. As sondas da Petrobras eram um momento que estavam sendo discutidas. Nesse período em que foi comprado esse terreno, o assunto que tinha no momento eram as sondas da Petrobras. E era uma discussão muito grande sobre o valor
de contratação dessas sondas, sobre nacionalização das sondas, sobre diferentes níveis de nacionalização, sobre onde estariam esses estaleiros. Isso tudo era uma discussão que, se o governo agisse contra a empresa, os danos seriam extraordinários. Se o governo agisse a favor da empresa, os benefícios também seriam extraordinários. E o governo agiu a favor? O governo seguinte? Sim. O governo da presidente Dilma, você está perguntando? Isso, das sondas. Em diversas ocasiões, embora não faça parte aqui do processo, se eu quiser, eu lhe dou alguns exemplos, o senhor que manda. Exemplo, rapidamente, um exemplo, por exemplo. Um exemplo, por exemplo, foi na área de aviação, por exemplo, na área de aviação. A Odebrecht desejava muito... nas concessões de aeroportos, a Odebrecht desejava muito ter um aeroporto de porte sob seu comando, na medida em que o governo privatizou os aeroportos. O senhor conhece esse processo. Uhum. E na primeira leva de privatizações, onde foi privatizado o aeroporto de Guarulhos, de Campinas, Viracopos e de Brasília, a Odebrecht foi perdedora no processo. Ela perdeu os três. Não sei se ela disputou os três, mas ela perdeu os três. Talvez tenha disputado dois. Ela tinha muito desejo de ganhar a licitação do aeroporto de Campinas, e ela perdeu. E ao perder essa licitação, a Odebrecht entrou com recurso contra o consórcio vencedor dessa licitação, que era a empresa Triunfo, a empresa UTC, tentando na ANAC derrubar a decisão em favor dessa empresa Triunfo. Ela se sagrasse vencedora, porque ela tinha ficado como segundo preço do aeroporto de Viracopos. E o Marcelo Odebrecht e o senhor Alexandrino me procuraram diversas vezes nessa oportunidade para que eu intercedesse em apoio a eles, porque eu que havia nomeado o presidente da ANAC nesse momento, eles queriam que eu intercedesse no sentido de mudar o resultado da licitação para que eles fossem os vencedores como segundo colocados. Como eu não fiz isso e falei que não faria, achava inadequado fazer essa mudança, eles pediram que a gente desse uma solução. Eu fui a presidente Dilma, ela disse para que eles deviam ficar calmos, que numa próxima licitação ela cuidaria desse assunto. Aí eles retiraram o recurso que eles tinham na ANAC e foram beneficiados na licitação do aeroporto de Guarulhos, no Galeão, no Rio de Janeiro. Como foram beneficiados? Houve uma cláusula nessa licitação que impedia o vencedor da licitação de Cumbica de participar do aeroporto do Galeão, em condições livres. E isso foi colocado por solicitação da Odebrecht, então? Foi colocado por solicitação da Odebrecht, e eu tive participação nisso atrás, antes de sair do governo, e o governo, depois isso foi realizado pela... Isso veio à tona de alguns formatos, talvez não nesse formato que eu estou lhe expressando, mas recentemente o Cláudio Melo da Odebrecht falou que o ex-ministro da Aeronáutica, o atual ministro. É, mas acho que ideal a gente entrar em detalhes Mas só para lhe dizer, continuou. Diria ao senhor que a relação da Odebrecht no governo da presidente Dilma não foi tão fluida como era com o presidente Lula. O presidente Lula era um amigo da empresa de forma mais intensa, mas essa relação foi grande. Por exemplo, no caso do etanol. No caso do etanol, a empresa investiu bilhões em etanol no governo do presidente Lula, porque o governo do presidente Lula era grande incentivador do etanol. Sim. A presidente Dilma já não foi incentivadora do etanol. Perfeito. Só para lhe dar alguns exemplos. Eu não vou entrar em detalhes, coisas assim que não são tão pertinentes no processo, mas uma questão eu tenho que perguntar a especificação, porque o senhor Marcelo Odebrecht declarou isso. Ele mencionou que na época da aprovação do refis da crise, em 2009, teria recebido uma solicitação de 50 milhões de reais, salvo engano, para que os interesses da Odebrecht fossem atendidos na aprovação dessa legislação. Mencionou, salvo engano de memória meu, que essa solicitação teria vindo do ministro Guido Mantega, mas que o senhor teria conhecimento disso. É verdade. Isso aconteceu mesmo? Aconteceu. Se o senhor me permite, desculpa lhe ocupar tanto tempo. Não, mas, que é isso. No caso, teve dois episódios. O episódio começou com a MP 460.
A MP460, ela, eu acho que o senhor conhece esse assunto, ela, sim, dava, não, crédito, ela restabelecia o crédito prêmio. Aí o ganho das empresas não seriam de alguns bilhões, seriam de dezenas de bilhões. E aí um grupo liderado pelo Marcelo Odebrecht, onde tinha também Benjamin Steinbuch, Rubens Ometo, a Votorantim, todas as grandes exportadoras do Brasil, foi ao Congresso pedindo para a gente restabelecer esse crédito prêmio DPI. Eu havia lutado contra esse crédito prêmio junto com o ministro Luiz Fux, que na época que eu era ministro da Fazenda, o ministro Luiz Fux era ministro da STJ, ele era relator desse caso e ele nos ajudou a não dar ganho de causa para o contribuinte nesse caso, que o imposto já tinha sido extinto. Sim. Já tinha sido extinto. Eles queriam o restabelecimento do imposto extinto. Eles me procuraram no Congresso, Marcelo Odebrecht em particular, porque tinha mais relação comigo, insistindo muito, muito. Ele fez mais de 10 reuniões comigo para que aprovasse a MP460. Eu falei nas 10 vezes que não votaria a favor. Essa MP foi votada, nossa bancada votou contra. Eu digo, doutor, não sou contra a negociação com a empresa, mas claro, nesse caso me pareceu escandaloso, uma coisa absurda. Eram 200 bilhões envolvidos. Então eu disse a eles que eu não ia apoiar isso, mas a legislação foi aprovada. Ato seguinte, eu fui ao presidente Lula, junto com o ministro Guido, e pedimos que o presidente Lula vetasse, ele vetou. Em seguida veio o refis da crise. E nesse meio tempo o STF decidiu que as empresas tinham que pagar. Sim. E não receber. Né? E nesse momento o Marcelo pede a mim, mas eu digo, olha, você tem que resolver com o Guido e tal, ele pede parcelamento do pagamento, que ali já era, doutor, diferente da MP460. A MP470 já era uma coisa muito mais amena. E me disse o Marcelo, na época ele me disse, que o ministro Guido havia solicitado 50 milhões para ele. Eu não vi o ministro Guido solicitar, eu não estive presente, mas o Marcelo de fato me falou que houve uma solicitação nessa época de 50 milhões e que ele diz, Marcelo, que ele pôs isso na planilha, constando como um crédito que ele tinha criado para o ministro Guido. Confesso, mas ele informou isso ao senhor, que ele colocou nessa, vamos dizer, conta corrente, nessa planilha? Me informou em 11 só, quando ele falou dessa planilha, não na época. Ele me informou em 11 que ele tinha, que dentro dessa planilha tinha 50 milhões, que era derivado desse projeto do refis, chamado refis da crise, que ele tinha acertado com o ministro Guido Mantega. Mas eu não participei da reunião em que isso foi eventualmente combinado. Entendi. Vamos falar agora da questão aqui mais específica relativa a esse imóvel. Qual foi o seu contato com isso? Como é que aconteceu? O senhor pode me relatar também? Posso. Esse imóvel se destinava a ser uma espécie de museu da memória dos governos do presidente Lula. No Brasil, a regra é que o presidente sai do palácio carregando os seus presentes, documentos, etc. Uma prática, diga-se de passagem, que eu acho bastante inadequada. Eu sugeri ao presidente Lula que mudasse isso e transformasse isso num assunto do Arquivo Nacional, mas ele não gostou da história, da ideia. Então hoje continua, os presidentes saem, todos que saem, saem com caminhões de presentes. Não são presentes de uso pessoal, são presentes que nem são usáveis. Na verdade são peças, né, doadas por governos, tal, que só servem para pôr em museus. Tem um valor histórico, mas não tem valor pessoal isso. Não tem valor monetário, na verdade. Certo. Então o presidente Lula já estava num momento, era meados de 2010, em que ele precisava cuidar desse assunto. Ele me chamou, se não me engano, o Palácio da Alvorada, ele me disse, olha, eu estou com muita coisa, cuidando de muita coisa agora. O Paulo Camuto e a Dona Marisa estão olhando essa questão do futuro instituto. Eles estão atrás de um local para a instalação do instituto. Eu queria que você falasse com a Dona Marisa e ver se você pode ajudar alguma coisa, ver como está isso, pediu para que eu desse algum apoio. Um ou dois dias depois eu fui à Dona Marisa no Palácio da Alvorada, ela me atendeu no escritório do Palácio da Alvorada, numa mesinha de almoço que tinha nesse escritório, no primeiro andar do palácio. Eu vou fazer uma pausa pelo tamanho do áudio aqui, tá. Nós já retomamos.